Baby, get your moon right. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you trippin', get your moon right. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you trippin', get your moon right. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you trippin', get your moon right. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my. Feel like I'm destined. I don't need no Smith & Wesson, no. Who are you testing? Fuck a schedule, here's your lesson, no. Knife and intestine, taking shots at all your breath, you know. Feel like I'm damaged, you fucking playing. Oi galera, beleza? Daqui quem fala é Springtrap. E no vídeo de hoje eu vos a mostrar como sair da atualização do Car Park Multiplay, de sair da versão beta. Vocês vêm aqui ao Car Park Multiplay. Se vai ser mesmo curto, só mesmo para avisar. Vem aqui. Está a ver esta coisa aqui em cima? Porra, me enganei. Eu quero tirar esta merda daqui. Pronto. Aqui, quando vocês estão a aderir, aqui aparece é sair, né? Que aparece sair. Depois de sair, vocês vão ter que tacar o desinstalar. Depois de desinstalar, vocês têm que o instalar novamente e tacar o vosso, ou pronto, porra, o vosso mail. Depois disso, o car parking anda outra vez em normal. Eu não vou fazer isso porque eu já fiz e deu resultado, olhem só. O que é que eu fiz? Tipo, a televisão muito top, mas eu odiei o barulho. Não dava para botar espelhos no carro. E o carro não era mais o mesmo. Não dava para fazer nada. Bugava e o caraças. Grava multiplayer e saia logo. Ó, eu entrei para o norte. Puta que pariu. Eu tenho que botar aqui baixo para você me ouvir. Pronto. Eu tive que botar neste aqui só mesmo para, pronto, para dar aquela lisada, né? Para não dar aquele grande bug. Consegui-me nessa aveiro, né? Consegui. Meus amigos saíram. Aconselho. E galera, eu aconselho a não atualizar antes do tempo. Porque eu ouvi dizer, quando se atualiza, galera, antes de ir para a versão beta, a vossa conta é eliminada do Car Park Multiplay. Já aconteceu comigo, não, com alguns amigos meu. Na versão antiga, o meu primo andava com a versão beta. E quando se eu, mesmo no Car Park, e não só na versão beta, conta dele foi à vida, né? Digamos que foi à vida. E galera, esta bosta anda a ficar muito brava, né? E também dizendo, galera, se vocês me querem conhecer e dizer quando é que são os encontros e essa bodega, vocês tentem instalar esta bodega. Quero que vocês tentem instalar esta bodega aqui, a porcaria do Twitter. Agora, porra, que coisa no Twitter, né? Está de pé. Eu não estou todo preto. Ó, o meu coisa de perfil é este aqui. Como vocês estão aqui, foda-se. Como vocês estão aqui a ver, Springtrap 5404. Por agora tenho 4 subscritos que estão aí a seguir. E galera, posso me conhecer me dizendo então os encontros, né? Olha, alguém já me enviou uma mensagem, mas depois já. Olha, vamos ler mesmo aqui. Leandro, que é uma pessoa que grava comigo. Dá-me o teu ID. O meu é o 4, 2, 8, 7 e 20.
Galera, tá aí até o ID dele, olha. Se vocês não conseguirem tacar-me o ID, tenho aqui o dele. O meu. É, eu fiz aqui uma coisa sem noção. Que se eu juntar isto, coisar isto, fazer isto, se junta uma coisa. Mas não era essa a minha intenção, né? Vocês não viram nada, beleza? Eu vou dizer então em uma nova ideia, porque a minha outra conta foi pro caralho. Fudi. Mas pronto, ó. Meu novo ID é este aqui, ó. Vamos ver esta coisinha aqui. Isto é o meu... Porra, tirar a bodega da frente, senão ninguém vê nada, né, caralho? Isto à frente, ó. O meu ID é... Pois é, WT261266. Eu costumo dizer mesmo assim, WT261266. Vocês vão ao Twitter, eu vou começar lá a dizer os encontros a todo o mundo. Vou dizer a todo mundo os encontros, a senha da sala para não gravarmos, tá bom? Eu já estou a ficar grande, poderoso. Façam conta que eu não disse isto, tá bom? Mas pronto, galera, então o vídeo vai ficando por aqui, né? Por isso, tchau, fui e falou, fi. Não esqueça de subscrever.